Bingo, opa! Ui! Era pra eu ter caído ali no segundo, não caí. Checkpoint. Legal. Ele tá terminando a fase. Checkpoint. Legal, pulei antes. Checkpoint. Ai. Opa. Checkpoint. Nossa. Legal. Caramba. Tava bem, meu. Opa. Aí. Checkpoint. Caramba. Legal. Importante é que eu passei. Hello, Toads. I made my sons delete their posts. The truth is, my business is failing, and if you destroy those turbo bikes, I'm ruined. My sons were too beautiful to learn a real trade. Please return my bikes. This is Chet from Chet and Sons. What's he so worried about? The bikes look literally the same as when we started this journey. Quebraram a moto do cara, velho. Partiu em busca da malvada Dark Queen. Caramba, fiz em 10 minutos, meu. Sacanagem, olha lá. Meu óculos. 5 missed messages. Now listen to them later. What is this place? Looks like the Queen is hiding in an abandoned theme park. Be careful. It's been years since our last tetanus shot. Anti-tetanic. Run. Ah, boa. Tentar pegar os 5. Opa. Inimigos brutalmente. Alguns inimigos mais poderosos. Pode absorver todos os golpes até serem atordoados. Use a esquiva na hora certa para atordoar e depois atacar. Fechou.
Caralho, filho da mãe, velho. Vem, filhão. Caramba! Troca. Ah, velho, ele me engana, ele vem com tudo, ele para e depois ataca. Olha lá, ó. Boa. Come. Come mosquito, fi. Come. Ele não dropou. A mãe tá defendendo tudo. Cuspe de goma. Prenda os inimigos no lugar por um tempo. Pressione e entendi. Vai. Pega a mosca! Aê! Boa. O que é que tá precisando? Terminou uma luta sem receber dano. Calma. Come. Boa. Disparo de... Ah, isso eu já aprendi, filho. Caramba, pegou na pontinha do pé, velho. Opa. Come. Come.
Daqui não gosto de comer mosca não, velho. Vai. Não entendi. Aê. Deixa eu ver. Entendi, entendi. Aê. Oxe, que ataque é aquele? Oxi. Viagem, velho. Vamos. Caramba, ele comeu meu chiclete, velho. Vem. Dá, me pegou, velho. Vou jogar um pouquinho. Ai! Ó, come aqui, fi. É a mosca. Pronto, seu anel de língua. Ah, fechou. Ah, que legal. Usou a língua para alcançar o plano de fundo. A conquista, velho. Pra vocês não aparece, não. O da Steam aparece, mas esse daqui não. O Game Pass. Ooh, look, a spaceship. That is a nice looking spaceship. I'm just relieved it's not another ambush. Yeah, how come there's never anyone around here until they want to fight and then they magically appear? Some things we'll just never know, Rash. And some will just have some really, really loose justification. Vem lá que eu vou tomar água, velho. Toma. Opa, tem outro aqui. Boa. Caraca, esse é o segundo. Ainda. Caramba, levei uma martelada, velho. Cara, morri.
Ai, cara. Meu, a música na frente dele pega lá de trás. Rapaz, não pega. Ele não pega a mosca. Apertar o botão aqui? Calma aí. Tá, apareceu ali uma coroa. Aqui uma estrela. Aqui eu não posso mexer. Aqui é esse mesmo. E ali é uma forca. Aí é esse. Deixa eu ver aqui. Aê. Ó. Tamanho do rato, velho. Cadê as moscas? Tem um mão de vaca assim agora? Apoia no cantinho, filho. Caramba! Pá, a vida que eu perdi? Puta, ele tá tonto ainda. Põe no cantinho, filho. Legal. Eu só mudei de personagem só pra morrer. Ah, merda! Toma, pega. Boa. Bora, fi. Demora. Boa. Tá, calma. Pra cá. Aí. Não posso ir reto? Ué, deixa eu ver. Ah, não, por causa do outro ali, ó. Deixa aqui. Aí.
agora o que fez, não sei. Não entendi. Oxi. Fez o quê? É aqui? Ah. Eita. Caramba, pegou, velho. Troca. Peguei todos? Tem aqui ainda. Boa. Não gosto de balões. Agora sim, vai. Aqui tem menos HP. Derrotou 100 inimigos. Mais uma conquista. Caramba, quase pegou. Caramba, toda hora. Boa. Completa HP. Não. É, tem uma... Aí, troca. Tá olhando HP errado? Ah, é pra lá mesmo que eu tenho que ficar. Legal. Opa! Da mãe. Calma.
todo mundo com HP cheio. Salvou. Caramba! É bicho pra caramba aqui, velho! Morri. Caramba, pegou, velho! Aqui. Ai, pega a mosca, filho. Quer comer não? Aqui. Caramba, apareceu mais, velho. Legal. Come. Caramba, quase 200, velho. E falta um balão. Ah, deixei passar. Senão ia dropar o item ali, ó.